virando. Trocar esse, não vai virando. Valeu. Esse aqui eu já fui, posso nesse aqui? Posso nesse aqui? 137. Aquele ali eu já fui na outra, ele tá muito ruim. É que esse daí eu já fui, ele tá ruim. Eu queria trocar por outro, esse daí eu já fui, eu fui na outra. Pode ser, o meu é sem peso. Sem peso? Isso, sem peso. Pisa na acelera, tá pra você. Seu peso tá certo? É, não, é zero. Puxa na frente, puxa na frente. Obrigadão. Ah.